Toda vez que você fizer uma manutenção no micro-ondas, seja lá qual for, você vem aqui com desengripante e coloca sempre no eixinho do ventilador, correto? Para evitar que ele faça pouco vento. Na parte traseira e na parte dianteira, ok? Para evitar que ele faça pouco vento e que não venha a parar, ok?